Olá pessoal, eu sou Erisvaldo Correia e sejam bem-vindos a mais uma videoaula do nosso curso de Python. Pois bem, na aula de hoje a gente vai fazer um pouco diferente. Até as aulas atuais nós estamos trabalhando já direto no PyCharm, criando e trabalhando com os códigos das estruturas que nós temos trabalhado, né? Como o for, o while, o if. Mas hoje nós vamos começar a falar sobre estruturas de dados no Python. E nós vamos começar pela estrutura principal, que é as listas. Ou seja, as listas elas são muito importantes, né? Mas afinal de contas, o que são listas? As listas são sequências, certo? Ou coleções de valores ordenados, ok? E o que que seriam isso? Vamos pôr assim, vamos pensar. Eu tenho no meu dia a dia que fazer, por exemplo, as compras da minha casa. Então eu vou criar uma lista lá no meu papelzinho que vai conter os elementos que eu preciso comprar para levar para casa do mercado. Então, por exemplo, eu preciso comprar pão, eu anoto pão, eu preciso comprar arroz, eu vou anotar o arroz, eu preciso comprar leite, eu vou anotar leite. Então perceba que nesse caso eu estou criando uma lista de compras e eu tenho cada um dos elementos, né, que eu tenho que comprar, que eu anoto na minha lista de compras, acaba se tornando um valor presente na minha lista. Algumas pessoas não costumam fazer desse jeito, mas é comum até a gente ordenar pela prioridade. Por exemplo, eu vou lá montar a minha lista de compras do supermercado, eu vou colocar o seguinte: eu preciso comprar arroz, depois feijão, depois mistura, leite, pão. Então, esses são os meus elementos principais na ordem de valores. Depois, se sobrar dinheiro, se eu tiver condições, eu vou comprar uma bolacha, vou comprar um suco. Então, então a gente coloca uma ordem, às vezes, nas nossas listas. E não só lista de compra de mercado, mas, por exemplo, também lista de contas a pagar, quando você coloca todos os valores que você precisa pagar nas suas contas, lista de e-mails. A nossa vida ela é repleta de listas, ok? Então, as listas elas são um tipo de dados muito importante, principalmente aqui na linguagem do Python, e basicamente ela é a base para todas as estruturas de dados, né? Com ela a gente pode trabalhar com vetor, com matriz, com pilha, com tuplas e com diversos tipos de estruturas de dados. Se você já trabalha com alguma linguagem de programação, se você já fez alguma linguagem de programação ou mesmo lógica de programação, já deve ter ouvido falar de vetor, matrizes, pilhas e tuplas, certo? Se você não trabalhou ainda com nenhuma linguagem de programação, esse é o seu primeiro curso, não se preocupa, a gente vai falar um pouquinho sobre cada um desses modelos de estruturas de dados em aulas à frente, ok? Mas hoje nós vamos falar de uma forma geral sobre a base para tudo isso, que no Python são as listas, ok? É muito comum, tá? Aqui vai já uma questão de referência. É muito comum o pessoal confundir as listas no Python, certo? Com os vetores nas outras linguagens de programação. Então, há alguns exercícios. Por exemplo, se um exercício pede lá, crie um vetor. Eu já vou explicar o que que é isso. Crie um vetor. E normalmente as pessoas falam, ah, vou criar uma lista. Não está errado, certo? Para eu fazer um vetor, eu preciso de uma lista. Para eu fazer uma matriz, eu preciso de uma lista. Para eu criar uma pilha, eu preciso de uma lista. Para mim trabalhar com uma tupla, eu preciso de uma lista. Então, no Python, as listas são as bases para todas as estruturas de dados. Okay? E as listas elas possuem uma indexação. O que que é isso? É uma ordem ou posição no qual o elemento, o valor armazenado se encontra, certo? Como assim? Vamos ver um exemplo aqui. Então eu tenho aqui a indexação dos meus elementos, certo? Como vocês já devem ter percebido que até aqui nós trabalhamos com as variáveis, certo? E elas são variáveis simples. A lista é uma espécie de variável composta. Como assim variável composta? Ou seja, eu posso armazenar mais de um valor no mesmo espaço. Só que cada valor tem a sua posição para que eu possa trabalhar. Vamos imaginar que eu quero armazenar quatro notas de um aluno, certo? Então eu vou colocar
nota A, nota B, nota C e nota D. E o meu espaço E aqui, ele é basicamente onde eu vou armazenar a média das notas desse aluno. Então eu tenho nota 1, a nota tipo 7,5, 8,5, 3,5, 5. E aí aqui eu vou ter a média. Só que imagina da seguinte forma. Eu preciso verificar qual foi a terceira nota que esse meu aluno tirou. Então eu preciso saber em que posição na minha lista, ou seja, em que posição da memória está guardado o valor da nota do meu aluno, certo? Antigamente, até agora, nós temos trabalhado de uma forma que eu declararia da seguinte forma: nota 1 como variável, nota 2, nota 3, nota 4 e uma outra variável para média, certo? Então eu teria ao todo 5 variáveis. Com a lista, eu posso ter apenas uma variável e trabalhar com os 5 valores, tudo dentro da mesma variável, certo? Então, ela facilita muito o trabalho da nossa vida na programação, ok? Pode parecer um pouco complicado, mas não. Só que, como eu falei, eu preciso, às vezes, acessar as informações que estão armazenadas nessa variável do tipo lista, né? Nesse tipo de dado. Então, por exemplo, aqui, onde está essa letra A aqui, ela representa o nosso primeiro elemento. A letra B é o nosso segundo elemento. A letra C é o nosso terceiro elemento. A letra D é o nosso quarto elemento. E a letra E é o nosso quinto elemento. Então, percebam que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 elementos. Os elementos são os valores que eu tenho salvo na minha lista. Eu posso ter um valor inteiro, eu posso ter um valor do tipo real, que são os flutuantes, eu posso ter um valor lógico, armazenar em referência de true ou false, eu posso ter também sequências de caracteres, ou seja, strings armazenadas numa lista. Posso trabalhar com uma lista que seja homogênea, ou seja, ela vai ser uma lista com de igual valores em todas as posições. Então, por exemplo, se eu tiver um valor inteiro na primeira posição, no meu primeiro elemento, ela vai ser homogênea se todos os demais valores tiverem o mesmo tipo, ou seja, todos os valores presentes na minha lista forem inteiros. Agora, ela pode ser uma lista mista, ou como é que se fala? Heterogênea, misturada, né? Que é quando eu tenho, por exemplo, o meu primeiro valor é um nome, então ele é um string, aí o meu segundo valor é a idade, já não é mais uma string, aqui já vai ser um valor inteiro, entendeu? Então eu posso, na lista eu posso misturar os elementos que vão estar presentes na minha sequência de valores, não tenho problema nenhum em trabalhar dessa forma. Porém, para eu acessar esses elementos, eu preciso informar para o Python o índice do meu elemento. E por padrão, no Python, assim como em outras linguagens de programação, o índice inicial da lista é o índice 0. Então, o primeiro elemento, ele está com a referência 0. O segundo elemento está com a referência 1. O terceiro elemento está com a referência 2. Certo? A hora que a gente for para o idle, e hoje nós não vamos trabalhar no PyCharm, porque eu acredito que para trabalhar mostrando aí esses conceitos da lista, que eu vou precisar que o tempo inteiro seja executado o comando, um trecho de um comando, para que vocês já vejam a saída, o resultado, em vez de eu utilizar o PyCharm, que eu tenho que ficar escrevendo o código e mandar executar, eu vou utilizar o terminal interativo do Python novamente, que fica muito mais fácil para mostrar para vocês a execução e demonstrar alguns conceitos básicos iniciais aqui de listas, ok? Então, um exemplo aqui seria da seguinte forma: eu tenho uma lista que eu chamei de lista, então é assim que a gente declara uma lista. Eu coloco o nome da minha variável do tipo lista, uso o sinal de atribuição do igual, e os elementos de uma lista, por característica, eles ficam dentro de colchetes. É isso que determina uma variável do tipo lista, ok? E cada um dos elementos a gente separa por uma vírgula. Então eu tenho aqui 4 elementos, como vocês podem perceber. Eu tenho o elemento 95, que é o primeiro elemento, o elemento
45 é o nosso segundo elemento. O elemento 75 é o nosso terceiro elemento. E o elemento 90, né, o valor 90, seria o nosso quarto elemento. Só que, por exemplo, o 95 é o meu primeiro elemento. Só que se eu quiser que ele seja exibido, eu preciso passar como referência a posição ou índice 0. Ok? Vamos fazer o seguinte. Vamos lá para o interpretador do Python, que eu vou mostrar na prática como isso funciona e outros recursos que podemos utilizar na listas. Vamos lá? Então, aqui no nosso interpretador interativo do Python, vamos começar a estudar um pouquinho como funcionam as nossas listas, certo? Então, eu vou criar aqui uma variável lista, que vai receber, então, uma lista. Sempre que eu vou criar uma lista, como eu disse, eu coloco ela os elementos dentro de colchetes. Eu posso criar ela tanto vazia, ou seja, sem nenhum elemento, colocando os colchetes apenas, para determinar que é uma variável do tipo de dado lista, que eu posso guardar as informações depois, como eu posso já inserir alguns valores, como os valores que nós tínhamos. Vou colocar aqui, por exemplo, 95, vírgula, para separar os elementos, certo? Vou colocar 45, 55 e aqui por último 90. Então eu criei uma variável lista, né? Eu criei uma variável lista contendo quatro elementos. Todos esses elementos, eles são do tipo inteiro. Se eu mandar escrever aqui, ó, colocar print e passar a lista, certo? Eu tenho todos os elementos. Eu visualizo todos os meus elementos, certo? Mas se eu quiser imprimir um elemento em específico, por exemplo, eu quero imprimir o terceiro elemento. Então eu tenho que seguir uma regra básica. Como o índice das minhas listas começam na posição 0, certo? Então é 0, 1, 2, 3. Então o meu terceiro elemento está com o índice 2 na minha lista. Então uma regra básica, eu vou colocar aqui como comentário, é a posição do elemento é indexada por elemento menos 1. Como, que significa isso? Significa o seguinte: se eu quero achar o terceiro elemento da minha lista, então eu vou fazer 3 menos 1, 2. Eu sei o índice do meu elemento. Então, como é que eu faço para verificar isso? Eu não preciso ficar escrevendo aqui o print, que eu estou no interpretativo. Então, por exemplo, se eu passar a lista somente e der enter, ele vai exibir já a minha lista, certo? Então, o que eu faço aqui é o seguinte: vou colocar assim, ó, lista, abro colchetes. Eu perceba que aqui eu não estou atribuindo, eu estou colocando o colchete direto do lado da variável. Eu quero encontrar o terceiro elemento. Perceba que o terceiro elemento é o número 55. Seguindo a nossa regra, 3 menos 1, 2, então o terceiro elemento está no índice 2. Fecho colchetes, dou enter e perceba que o meu 55 aparece. Se eu escrevesse lista 3, eu estaria passando o meu quarto elemento. Então, seria o 90, certo? Então, pois bem, então é assim que a gente verifica a indexação da lista, certo? A gente, para poder saber o índice de um elemento, então vamos supor que eu tenho uma lista com 10 elementos e eu quero achar o sétimo elemento. Então, o que eu vou fazer é seguir a regra. 7 menos 1, 6, então meu sétimo elemento está no índice 6, ok? Só que se você coloca um índice que está fora da lista, ele vai retornar um erro para você. Então, a nossa lista aqui, por exemplo, ela tem 4 elementos. Então, ela vai do índice 0 até o índice 3. Se eu passar, por exemplo, lista 4, porque era o que eu queria, o quarto elemento, percebe que eu vou ter um erro, porque eu estou com um índice fora do intervalo da minha lista, né? Um list index out of range, ok? Então, beleza. E como é que funciona a lista vazia? Então, eu posso colocar lá uma lista, certo? E atribuir ela vazia. Se eu mandar imprimir agora, eu não tenho nada na minha lista. Então, quando eu coloco uma lista vazia, eu posso ir inserindo valores nela. Como é que eu insiro valores numa lista? Eu utilizo o método que complementa a função das listas, que é o método append, certo? Quando a gente quer trabalhar com métodos, a gente passa um nome de uma variável ou de uma função e coloca o ponto, assim como a gente faz quando está querendo fazer a saída formatada do ponto format,
certo? Então, o que eu vou fazer é lista ponto app end, certo? Então, significa que no final da parte aplicativa da minha lista, ou seja, do meu vetor, como algumas pessoas chamam, né? Mas, na verdade, é lista, ok? Eu vou passar um determinado valor. Então, vamos supor que eu quero passar o valor 100. Eu vou fechar aqui, vou dar um enter. Se eu mandar imprimir a minha lista agora, eu tenho lá o valor 100. Aí, como é que eu insiro um novo valor? Se eu inserir um novo valor, ele vai substituir o 100. Não. Se eu passar a lista ponto app end novamente e passar agora o valor 50, eu vou ter, quando imprimir a minha lista, eu tenho lá os dois valores armazenados. Por quê? O método app end, ele pega um valor que você está passando e coloca na última, após a última posição, né? Ele coloca após a última posição que estiver na lista, ele cria uma nova posição e adiciona o valor que você está inserindo. Aqui eu estou passando valores explícitos, no qual eu coloquei o valor 100 e o valor 50. Eu poderia pedir um valor para o meu usuário. Então eu posso pegar aqui lista.append e aí eu vou passar um valor. Então eu posso colocar, por exemplo, int, porque eu quero um valor inteiro, através de um input. E aí eu peço para o usuário, digite um valor inteiro. Dois pontos, fecho aspas, fecho o parênteses do input, fecho o parênteses do int e vou fechar agora o parênteses do app end, certo? Vou dar aqui um enter, ele vai aparecer lá o input para mim. Então ele vai executar primeiro o meu método de entrada. Eu vou colocar, por exemplo, aqui 25. Depois que eu digitei isso aqui, o input, se vocês lembram, ele vai puxar como uma string. Depois ele vai executar a conversão da string para valor inteiro. E por último, ele vai utilizar o método app end para inserir esse valor inteiro dentro da minha lista. Então quando eu der enter, eu já tenho o 25 como um inteiro armazenado na minha lista. Então agora eu tenho uma lista com os valores 100, 50 e 25. Um detalhe importante. Se eu colocar a função type, que retorna os tipos de dados que estão presentes numa variável, como eu já falei antes para vocês, se eu passar a minha lista aqui no type, quando eu der enter, percebe que ele retorna para mim que o tipo de dado da variável lista é do tipo list, ou seja, é um tipo lista, é um tipo de dado específico, certo? Agora, se eu quiser saber qual é o tipo de dado que está presente de valor em um dos elementos, eu posso também passar o meu índice da lista. Então, não tem problema nenhum. Eu passo aqui type, coloco lá lista, por exemplo, no índice 1, ou seja, o índice 1 aqui é o nosso elemento 50, certo? E ele é um tipo inteiro. Então, quando eu der enter, perceba que ele retorna a classe int. Por que que eu estou falando isso? Porque, como eu disse, as listas podem ser do tipo misto. Ou seja, eu não preciso trabalhar com uma lista que seja apenas do tipo inteiro. Nesse caso, perceba que, independente de eu ter colocado apenas valores inteiros na minha lista, o tipo de dado dela não é o tipo inteiro. Ou seja, a minha lista não é um tipo de dado inteiro. Ela é um tipo de dado lista. Os valores que estão nas posições 0, 1 e 2 da minha lista são do tipo inteiro. Então, se eu puxar o valor, o tipo de dado de 0 e o tipo de dado de 2, eu vou retornar um inteiro, porque são os valores que eu tenho aqui. Mas eu posso colocar valores mistos. Por exemplo, eu posso pegar aqui um lista.append e passar o seguinte. Por exemplo, uma string. Passar o nome Pedro, por exemplo. Posso passar também lista.append. Posso passar o número 3.75. Não tenho problema nenhum. E como a gente já viu, o append ele vai colocando os elementos dentro da lista sempre numa nova posição. Então, se eu passar agora a referência lista para imprimir, perceba que eu tenho uma lista mista. Eu tenho
os valores 100 do tipo inteiro, 50 do tipo inteiro, 25 do tipo inteiro. Eu tenho o nome Pedro, que é do tipo string, e tenho o valor 3.75, que é do tipo float. Tanto que se eu passar o type e colocar lista, Pedro é o nosso quarto elemento, então ele está no índice 3. E eu passar aqui para referência, eu tenho uma classe do tipo string. Então, o elemento no índice 3 dentro da minha lista é do tipo string. Mas a minha lista inteira, ela é mista, então ela é do tipo list. Independente de você ter valores iguais, como é uma permissão de você trabalhar com valores misto, por isso que as variáveis do tipo lista sempre vão ser classificadas como lista. O tipo de dados de saída dela é lista e não, por exemplo, no nosso caso aqui, seria um tipo único, inteiro, string, certo? Então, vamos pensar, se você já teve algum tipo de curso de lógica de programação, já conhece alguma linguagem, você deve lembrar, por exemplo, dos vetores. Os vetores são variáveis homogêneas, certo? Unidimensionais, ou seja, eu trabalho com uma sequência de valores ordenados e posso trabalhar com esses valores de forma numérica, no form string, ou seja, eu coloco sempre valores iguais dentro de um vetor unidimensional homogêneo. Quando eu quero trabalhar com valores mistos como esses, eu estou trabalhando com o que a gente chama de registros, por exemplo. Então, é um tipo de dado chamado registro, onde eu posso trabalhar com uma variável vetor do formato misto. Percebe que, basicamente, aqui no Python, eu estou utilizando a mesma forma de trabalho, que é o tipo list, para representar tanto o vetor, no caso, o vetor aqui apenas de valores sequenciais, como eu estou trabalhando também com o registro ao mesmo tempo, porque a minha lista me permite trabalhar com valores de um mesmo tipo ou com valores mistos. Tanto que eu poderia passar, por exemplo, a condição true ou condição false aqui para dentro da minha lista, certo? Então, por hoje, por listas, eu vou ficando por aqui para não complicar demais. Peço que vocês deem uma revisada nessa videoaula, caso tenha ficado um pouco difícil para vocês entenderem, certo? Dúvidas, deixem nos comentários. Nas próximas aulas, nós vamos continuar falando sobre listas, ok? Vamos aprender novos conceitos, trabalhar com listas dentro de listas. Vamos fazer exemplos utilizando algoritmos de vetores e algoritmos de matrizes. E continuaremos trabalhando aí com outras condições de métodos que a gente pode trabalhar para a lista. Como vocês puderam perceber, em vez de eu ficar utilizando metodologia de atribuição, para trabalhar com as listas, nós utilizamos métodos específicos. E nas próximas aulas, nós vamos estar aprendendo cada um deles. Se você não é inscrito no canal, se inscreve para não perder nenhuma novidade, ativa o sininho para receber todas as notificações, deixa seu like, compartilha com os amigos, dúvidas, sugestões e críticas nos comentários. Um forte abraço, até o próximo vídeo, fui!